Questão 20. Assinale a alternativa correta, considerando a mudança da voz passiva para a ativa de todos os verbos da frase. Então tem que mudar tudo, da voz passiva para a voz ativa tem que mudar tudo, ok? Então o que eu tenho que fazer? Olha só. Primeiro detalhe, eu tenho aqui, né? Ó, antes de serem impressas no Brasil, elas foram impressas e tal por alguém, tá? Então aqui nós temos a voz passiva. As histórias de cordel eram contadas, voz passiva, e reproduziram outras que foram trazidas também, voz passiva. Então eu vou à cata disso aqui. Essa voz passiva tem que passar para a ativa. Então se eu perceber algumas alternativas com voz passiva ainda, a gente pula, ok? Essa é a ideia. No Brasil, antes de imprimirem as histórias de cordel, o povo já as contava, só voz ativa. Essas histórias que foram trazidas pelos portugueses, foram trazidas e a voz passiva pula para a próxima. A gente elimina a alternativa A. Letra B. O povo contava as histórias de cordel que reproduziam outras, as quais os portugueses trouxeram. Tempos depois, imprimiram-se essas histórias no Brasil. Cuidado, porque o C é passivador. Imprimiram é verbo transitivo direto, C é pronome apassivador e essas histórias é o sujeito paciente. Eu tenho uma voz passiva sintética aqui. Eu não tenho voz ativa, beleza? Quando eu leio, imprimiram-se essas histórias foram impressas. Pronto. Também tenho voz passiva aqui. A letra C. Os portugueses trouxeram as histórias de cordel, que reproduziam outras, e o povo as contava, antes mesmo de no Brasil, imprimirem nas. Veja, não tem o C passivador aí, não. Tudo voz ativa aqui. Ok, nem olhei como está essa transposição. Porque ela falou que tem todos os verbos tem que estar na voz ativa, beleza? Então eu pulo para a próxima. Antes de no Brasil imprimirem as histórias de cordel, voz ativa, elas eram contadas, voz passiva, pelo povo, reproduziam outras, as quais os portugueses trouxeram. Isso aqui é voz passiva. Então sobrou quem? Alternativa C.